Aí, Leque. Aí, tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Tô. Vai tomar de quanto? Hã? Vai tomar de quanto? Ah, só de um. Tá bom. E aí, vacinou hoje? Foi lá? Sorry. Não, era Miguel. Miguel? Ah, eles não estão falando que... Na verdade, essa galera que tá... Que eu botei ele no grupo, essa galera que tá anunciando a vacina, eles não estão colocando que você precisa morar nessas regiões. Precisa morar nessas umas regiões de alto risco, alta transmissão. Mas onde você viu isso? Na primeira linha ali no negócio que a Ana... Aquele negócio que a Ana mandou, sabe? Uhum. A primeira linha diz que você precisa morar em bairros de alta transmissão. Falamos com imagens ao vivo. Eles checam isso? Eu sou o Gustavo Villani. Eles estão checando isso? Não sei se estão checando, pode ser que não estão checando, mas... É Paris Saint-Germain. Sei lá. E Real Madrid. Villani, se eles vencerem aqui hoje, empatam em pontos. Então, os dois lados vão entrar muito focados. É jogo duro e ninguém vai tirar o pé das divididas. É marcado o escanteio. Afasta o perigo Sérgio Ramos. Cruzamento na área para o Mbappé. Sem esforço, caiu no colo dele, agarra firme a bola do cruzamento. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Bola pro Benzema. Vem a bola. Acho que faz gol assim. Tem goleiro. Muito forte. Isso aí raspando a trave. Levou Benzema tá jogando absurdo. Ele é roubado, Leque. É roubado na vida real. A posse agora é deles. Mbappé em campo, Caio. Desde muito jovem, ele tem intimidade com a bola, rapaz. Jogador espetacular, Vilão. Faz gol rapidíssimo. Um dos mais caros do mundo, pelo talento que tem. Olá. Karim Benzema, o que é que você acha do francês, cara? A bola para fora, cara ainda. Sem perigo, ele toca de cabeça, apertado pela marcação, é só tiro de meta. Méritos da defesa. Tava em cima, não deu espaço. Por isso ele não conseguiu o cabeceio direito. Benzema avança. Que isso? Bola recuperada do Paris Saint-Germain. Mbappé tentou uma bola enfiada, vai bem a defesa. Cross. Bola em profundidade. O ataque era promissor, mas não deu em nada. Isso. O Real Madrid recupera. Tocou no meu jogador. Karim Benzema. Troca de passes do Real Madrid, mas bola interceptada. Mbappé. Icardi. Di Maria com ela. Mbappé. Sentei na caixa. Tomou-lhe uma alergia ali, mano. Porra, matando muito mal. Faz o primeiro. Vamos ver como o time vai seguir no jogo. Agora que conquistou a vantagem no placar, Villani. Não. Amor, não deu fila pra vacinação, acho que nunca aqui. Tanto que as casas não deram com vazio. Ele liberou com o povo do tipo, agora não tem fila, escolheu 2h30, o povo desesperado. Como que ele tá jogando? Tchau. E aí, Thiago?
Tá perdendo o Thiago. Já. Matou com o Thiago. Fica aqui, amor, que tu deu. Tá até quente. E aí, tá Thiago? Tá dando sorte pro Bruno. Fica aqui, amor. Tá, vou sair fora. O que, que tu me oferece pra eu sair daqui, Thiago? Como é que estão as coisas por aí, Fran? Tudo bem, e aí? Tudo certo. E fora? Tá ótimo. Tá bem? Tá ótimo. Tudo certinho, esperando a Covid acabar. Sim, nós também. Hoje eu convidei o Bruno para tomar vacina umas 3 vezes já. Ela estava aqui, quase que a gente foi parar lá. Eu olho as notícias, o Bruno estava no parquinho, olhei a notícia e liguei. Bruno, vem para casa, vamos lá tomar vacina em São. É isso. Daí depois passou, eu já queria tomar vacina em Cóclita. Ela me ligou numa felicidade, né? Nervosismo assim, ó. Liberou a vacina, não sei o quê. A falta é cobrada na área. Ah, mas vai que tiver, eu já não aguento mais Covid. Não passa na defesa. Impedidade, cara. Impedimento. Ela tá no banho ainda. Tá, não quer sair. Faz tempo que ela não... Ele não toma banho sozinho, hein? Para não. Toni Kroos. Hazard. Ela foi muito pouco. E aí, final de semana vai dar sol ou não vai? Não é fazer. Não sei, Lex. Não é fazer 10 dias de. Abre o jogo com Neymar. De chuva? Neymar com o Neymar. Impedido. Impedido nada, golaço. Impedido, impedido na droga. Não, Bruno. Olha o replay. Eu vi o cara vindo. Segundo, tá olhando firme pro hat-trick. Será? Aqui. Novamente tá dando confusão. O Real Madrid vai perdendo por aqui. Karim Benzema. Rouba legal, só a bola. Jogo apertado, nada definido no placar. Como é que vai ser a conversa no intervalo, Caio? Isso, juiz. O primeiro tempo do Real Madrid não foi bom, Vilani, mas não tem nada perdido. A diferença é muito pequena. Acho que o treinador tem que dar moral pro time e buscar a reação no segundo tempo. O Neymar já marcou de longe, mas ele não costuma cobrar faltas direto pro gol. Acho que essa bola, ele vai acabar chuveirando na área. O Leste tá treinando falta. Passa perto do gol, veio de longe, Caio. A falta foi bem batida. Vilani, mesmo sendo de longe, levou perigo. Karim Benzema. Modric. Vinícius Júnior. Luka Modric. Benzema. Interceptado. Era bom o lance. Mauro Icardi. Gueye. Di Maria. Ele corta para dentro. Finalidade, Márcio. Que isso? Tu fez cagadinha? Eu fiz cagadinha? Tu deixou isso aqui na banheira, olha aqui. Deixou de água. Não, ele derramou tudo dentro da banheira, porque tanto se bonito foi. O Bruno tava quase uma coisa com o entrou água? Não. A Helena jogou sabonete fora pra ficar no dentro da banheira. Aí tava ali no meio de. Não pode deixar o sabonete pra fora. É. Ali que é tanto que o sabonete foi fora. A Nana tá falando aqui que vocês, teoricamente, poderiam vacinar, não? Mas acho que a gente não tá. Vocês são da mesma região de médica, não? Do Fraser, não sei o que? Vocês não são de Fraser, não sei o que? É, mas é só daquelas regiões de Fraser. Fraser Health. Algumas regiões de Fraser Health. Ah, tá. Mbappé. Ah, o zagueiro, o que que ele fez, Leque? Não vou levar! Ah, Bruno.
cara não pegou a bola. Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Antecipou muito bem, fez o corte. Tô bêbado, moleque. Icardi com ela. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Não. Vai tentar armar o contra-ataque. Modric. Bola enfiada para correr. A bola fica para o goleiro. Nossa, Bruno. Eu falo que a bola é boa, hein? Vinícius Júnior. Bom desarme na defesa, sem falta. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Marquinhos. Ferrat. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Na boa, na moral, Sérgio Ramos dá o bote. Outro passe preciso na conta dele, tá jogando fino. Troca de passes do Real Madrid, mas bola interceptada. No pé do menino, caiu no pé do menino. E ele fez isso. Não. Benzema. Casemiro. Hazard. Toni Kroos. Para diminuir a tensão. Chega firme para arrepiar, tira o perigo. Mbappé. Mbappé, tem um passe cortado. Benzema. Chega bem a marcação e faz o corte. Passou de passagem, Caio. Linda jogada individual. Que jogada linda. Deu muita brecha. Nossa, cara. Toni Kroos. Aquele zagueiro que chega no ataque sabe fazer, né? Luka Modric. Intercepta e mata o ataque. Ah, não, era gol. Dá pra armar pela lateral. Sofre o desarme. Casemiro. Mendy. Retoma a posse de bola. Neymar com ela. Mbappé recebe. Casemiro, Luka Modric. O passe é cortado, Gustavo, Real Madrid. Mbappé. O Real Madrid retoma. Luka Modric. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Toma a bola dentro da área. Kroos com a bola. Veio tranquila, sai e fica. Ai, sei que eu fiz isso. Não sei.
encaminhado. Que atuação, Caio. Olha, essa altura, se o PSG quiser, pode tirar o pé e administrar a partida. A vantagem é boa e eles não vão ter problema nenhum nesse final de jogo. Que bola enfiada! Não tá valendo mais nada. Impedimento marcado. Ótima enfiada de bola. Se estica o goleirão e defende. Que defesa sensacional. Ela... Nossa. Gol do primeiro pau. O goleiro não foi lá porque... Da recuperação. Que isso? Ah! Tá bom, Dudu. Vão pra Mapa. E o árbitro indica mais um minuto pra bola parar de rolar. Retoma, afasta o perigo. Ai, não acredito que eu perdi essa bola. Ah, isso. Vermelho, mano. Caguei tudo, caguei. Era gol. O árbitro chega no Varane e aplica. Cartão pra ele, cartão amarelo. A posição é ótima para bater direto e aumentar a vantagem no finzinho do jogo. Manda. Olha o gol! Ai! Fez pênalti. E eu ia ter acabado um minuto e meio atrás já. Vilani era falta para expulsão. Ele era o último homem da zaga. A revanche, Lex. A gente tem que fazer jantar aqui, não. A gente pode jogar com o Ronaldo. Pode ser? Pode ser. Pode ser. Valeu. Valeu, Lex. Tá gravado. Ah, não. Fundamental para as chances de título nessa temporada. E agora realmente o.